Ah, volontário, mal e malas, tu lhe resta festa ali, mal um beguerás. Isso tudo tem essas putas, cara. Tava na ira, eu sou um man, gang. Ah, era gang, sou de best one. Isso tudo tem, cena de gridez, tu me verá freestyle, me como estopa. Mal rapper e muita cinta, man, dropa. Tu me verá freestyle, mal um big man. Ora, ainda oi, quero você, must nice. Com uma fruta, ora, sou um moon gang. Você é hip hop, film, peace, history, ice, life, feliz, com nós, library. Ora, cê é o library. Tá, mini, ora, sou o moon covering. Oh! Sai! Oh, goma! Oh, goma! Oh, goma!